É isso aí galera do Dash Dinheiro Digital, mais uma vez bem-vindos ao nosso canal, ao nosso Bom Dia Digital, Bom Dia Cripto. Um pouco tarde hoje, eu que tive uma pausa aí de quase duas semanas devido às nossas super viagens cobrindo tudo o que está acontecendo sobre criptomoedas e Dash Dinheiro Digital no mundo. É, pois é, vou dar uma notícia aqui para vocês na íntegra. A revolução das criptomoedas já começaram na Venezuela e ninguém ficou sabendo. Eu vou mostrar para vocês. Antes de mais nada, pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal para ter as maiores e melhores atualizações dos nossos vídeos, tá ok, pessoal? Eu estou editando aqui agora um mini documentário sobre a minha semana que eu passei lá na Venezuela pagando absolutamente. Tudo em criptomoedas, tudo com dash de tanto negócio que aceita dash lá. Então se inscreva no canal, deixa o joinha aí na nossa página e compartilhe o vídeo, porque muita gente está com medo, muita gente está achando que isso não funciona porque o preço caiu. Existem várias manipulações de preço no momento, porém as criptomoedas estão funcionando e funcionando muito bem. Não se deixe abater pelo preço, respira fundo, lembrando que tudo está hoje com uma valorização de mais de 800% comparado ao ano passado. Em dezembro que teve um pump violento aí, que o Bitcoin chegou a 20 mil dólares e o mercado inteiro subiu, porém, nós estamos aqui ainda batalhando bastante para mostrar para o pessoal que isso funciona e não tem como parar as criptomoedas. Então, pessoal, quero dar uma olhadinha aqui. Quero que você dê uma olhadinha aqui, depois que você já se inscreveu e curtiu aqui esse vídeo, deixe o seu comentário também. O que aconteceu na minha semana lá na Venezuela? Eu vou voltei da Venezuela essa semana aqui agora, vou mostrar pra vocês algumas fotos do evento com a qual eu fui dar uma palestra lá. Isso aqui era a fila pra entrar no evento, o evento organizado pelo pessoal uh, do Dash Caracas, tá ok? Venezuela tá passando por uma crise tremenda hoje, ou seja, hiperinflação. Um dólar lá hoje vale 2.8 milhões, 2.8 milhões de bolívares. Isso aqui na minha mão aqui, ó. É um monte de dinheiro que eu recebi de troco, ó. Isso aqui é tudo dinheiro de lá da Venezuela que eu trouxe. Vou até tirar o elástico aqui para vocês não acharem que isso aqui é de mentira, não, tá ó. ó, Isso aqui tudo é dinheiro que eu trouxe de lá, para vocês acharem que o Rodrigão ficou milionário, né? Deu golpe na praça, não. Aqui tem mais ou menos 25 centavos de dólares, ou seja, que tem um real. Isso aqui é um real, ó. quase um real que tem em dinheiro aqui, ó. Todos os Cadê minha luz aqui? Tá tudo, tá tudo brilhando aqui, não tem nada aqui, ó. Olha aqui, ó. Nota de 100 bolívares que já não vale mais nada, nota de dois. Porém, lá na Venezuela você consegue abastecer o seu carro. Um litro de gasolina, como é subsidiada pelo governo, custa um bolívar. Ou seja, essa nota aqui de dois você paga um litro. Um dólar vale 2,8 milhões. De Bolívares, com um dólar na Venezuela você consegue abastecer 70 mil carros com um tanque de 40 litros. Não é brincadeira, não. Vamos lá então, pessoal. Qualquer movimento, qualquer palestra, qualquer conferência que você faz na Venezuela hoje, coloca a palavra dinheiro, lota. E tá aí o exemplo, o pessoal fazendo todo o check-in, registrando como é que funciona. Todo mundo que participa das conferências na Venezuela recebe automaticamente um dólar em dash para poder gastar depois. Eu vou te falar. Então, isso aqui é o comecinho do evento. Eu fui. Todo mundo recebe comidinha, lanchinho. Na caixinha lá, o pessoal mais do que organizado. Toda a parte do pessoal da Venezuela, do Deste Caracas, do Deste Venezuela tem uniforme. Esse aqui é o pessoal de Maracai, uma cidade industrial um pouquinho mais perto. Teatro gigante, olha a fila que tava para entrar. Eu fui tratado lá como um, um um, digamos, um superstar de Hollywood, né? Porque o pessoal ficou tão impressionado com o meu canal que muita gente na Venezuela assiste o meu canal, mesmo sendo em português, tá ok? E o pessoal queria saber um pouquinho mais, que eu fui dar uma palestra sobre a história do dinheiro, sobre o plano real, inclusive como que o Brasil ah, fez o que a Venezuela está fazendo agora sete vezes: que é trocar, ah, tirar uma coma, né? Tirar uma casa decimal, cortar três zeros e mudar o nome do dinheiro e criar essa ilusão de que não existe hiperinflação. Olha aqui, o teatro lotado uh, para a palestra que eu dei lá foi fenomenal. Fiquei muito, fui muito bem recebido pelo pessoal na Venezuela. Muita gente acha que a Venezuela está passando por uma ditadura, que o pessoal a, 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 lá está em guerra e tudo mais protesto pela rua não é bem assim eu nunca fui tão bem tratado na minha vida quanto eu fui bem tratado lá na venezuela lá em Caracas agora que é um pedacinho da minha apresentação eu tô editando tudo isso aqui pessoal tem tanto vídeo para mim colocar no ar que eu tô sem tempo ainda então só tô dando uma só só dando uma chamadinha aqui agora o pessoal saber o que, que tá acontecendo e por que que eu tô uh, sem colocar vídeo no ar ainda e aqui eu dei uma palada falando sobre uma palestra falando sobre cheques sobre os bancos do Brasil que só, sobrevivi, só sobreviviam ah, através da exploração do juro das pessoas, que é Bamerindus, pan Panamericano e outros bancos e tudo mais aí. A história um pouquinho do real, né? Sobre o nosso querido ilustríssimo presidente Fernando Collor, que confiscou o dinheiro de todo mundo dentro das contas das poupanças. Impressão descontrolada de dinheiro. O pessoal literalmente adorou a palestra. Ah, ah, ficou bem legal. No final fizemos uma sessão ali de pergunta e resposta. Essa aqui é Eugênia Alcalá. Ela que é a responsável. Já entrevistei ela aqui no nosso canal em português e espanhol. Ela que é a Responsável hoje por ter implementado o Dash Dinheiro Digital em um país inteiro, tá ok, pessoal? Ela é a única pessoa no mundo que conseguiu essa façanha e já está acontecendo lá na Venezuela. É, eu fiz uma entrevista excepcional com ela, entrevista em inglês. Ah, vou colocar a legenda para o pessoal ver depois também, mas ela é quem organizou tudo na Venezuela desde o começo. Inclusive os líderes comunitários e tudo mais. Isso aqui é o Alex também, que também tá um dos palestrantes estava lá comigo. O pessoal da Venezuela, todo o pessoal, os, os, os líderes comunitários. Cada cidade lá, cada estado, cada comunidade, cada bairro tem a sua própria comunidade de DASH. E cada pessoa tá conversando cada vez mais. Com outros negócios, empresas e serviços para aceitar a dash. Essa aqui é a parte de, de perguntas e respostas. Aqui o pessoal me mandou essas fotos agora, eu nem tinha acesso a essas fotos ainda. Então tem bastante coisa acontecendo. O pessoal fez pergunta difícil, fez pergunta fácil, foi excepcional. Essa palestra lá em Caracas, pessoal. Eu fiquei assim, é, literalmente, a, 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 muito agradecido ao pessoal que organizou e me convidou como palestrante principal. Montei uma palestra lá também, bem legal para o pessoal entender a situação que o Brasil passou e o que eles estão passando agora. E o mais legal de tudo, deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Ó. Todo mundo que se registra para participar de uma palestra lá na Venezuela, o que, que os caras fazem? Você automaticamente recebe um dólar em Dash. Quando você faz ali, pega ali o seu crachazinho e depois da palestra existe a cidade dash, aonde a Eugênia, ela chama mais de 100 empresas, comerciantes, aí ah, empresários a vender o seu produto ali depois da palestra e em dash, eles só podem aceitar a dash. Então tem de tudo. Lógico, tudo que tinha que era comida, né? Isso aqui é um grupo que estava se apresentando lá na época na, na, na... depois da palestra também. E olha aqui, ó. Tudo que você possa imaginar de lojinha, de comida, de pastelzinho, de bolo, de sorvete, os caras tudo aceitam Dash lá. E não é só isso, não, tá ok, pessoal? Pessoal que tem um bar aceita Dash, ah, tem várias eh, áreas de cerveja artesanal que aceitam Dash, lojinha de brinquedo que aceita Dash, lojinha de personalizar. A, a, a canecas e, e, e bugigangas aí com o logotipo da sua marca. Aceita dash. Essa aqui é a feirinha lá. Muita comida aceitando dash. Hamburgão aceitando dash, cerveja artesanal. Tinha quatro empresas que fazem cerveja artesanal que aceitam dash, a, a, tudo ali em Caracas, né? Então, ou seja, aqui a feirinha aqui é lógica, é mais voltada à comida, porque o pessoal ficou ali 3, 4 horas na palestra e depois compra a sua própria comidinha em dash, que o pessoal dessa cerveja Viking sur aqui, ó, excelente. Também que aceita dash loja de eletrodoméstico que aceita dash, que eu fiz uma entrevista com o pessoal lá também. Então, tudo isso daqui é para mostrar quantidade na atividade do volume de compra e venda de utensílios em dash, ou seja, pessoal, isso tudo funciona. As criptomoedas estão funcionando, está bombando na Venezuela de um jeito que não existe em nenhum outro país no mundo. A Venezuela hoje tem mais de 300 negócios que aceitam dash dinheiro digital. Eu, o que eu fui chamado para dar entrevista em canal de televisão também eu fiquei, fiquei chocado. Essa parte aqui é bem legal também, pessoal. Esse cara aqui ele compra materiais na China, paga em dash, monta o cinto na Venezuela e vende para a República Dominicana em dash. Né? loja de roupa que aceita dash mais entrevistinha, que nem eu também não sei quantos canais de televisão tem entrevista, porque assim, eu fui um palestrante lá que o pessoal achou que eu ia trazer a solução para salvar a Venezuela, e não foi bem assim, não. Mas eu dei uma palestra bem legal sobre a história do dinheiro, como o Brasil passou por isso e como o Dash é uma opção de criptomoeda. Então, isso aqui é outro pessoal de cerveja artesanal também que estava aceitando o Dash lá, não. Isso aqui é a feirinha que aconteceu lá. Bastante coisa bem legal, pessoal, e eu tenho as fotos também aqui. Isso então, aqui é um empresário que vende, compra o cinto da China em Dash e revende em Dash também. Bem legal isso. Loja de roupa, loja de sorvete, o que vocês possam imaginar? Estava ah, acontecendo. E eles montam ali depois também, depois da entrevista, eles têm uma mesa ali que é tipo uma incubadora que vai dar todo o processo ah, ah, de consultoria para qualquer empresa, negócio ou serviço que quer aceitar deste Dash. Eles dão os panfletos, ensinam como fazer um controle de caixa, aonde trocar o dinheiro. Aí eu montei o meu estúdio ali, gravamos várias entrevistas. A Eugênia também gravou várias entrevistas, que é, um, é, um, é um, um, os, os líderes comunitários da Venezuela. Ou seja, pessoal, foi assim, uma semana para mim que literalmente foram 12 horas horas por dia sem parar de conhecer conversar e visitar a câmera de negócio a, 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 na Venezuela empresas negócios e serviços que aceitam Dash esse aqui é meu primeiro dia eu peguei um táxi eu cheguei no aeroporto lá o pessoal tava me esperando já tinha um taxista que aceitava Dash que eles fizeram questão que o cara fosse me buscar lá paguei o táxi com Dash fomos almoçar com Dash paguei ali o almoço com Dash de noite aqui fizemos uma reunião na casa do pessoal o pessoal da cerveja lá também ah, levou. A, a parte da cerveja para todo mundo aqui é a Eugênia uh, tirando uma fotinha uma, uma parte de uma socialização aqui com toda a galera uh, que fez o dash uh, o dash Caracas ali né que virou agora o dash Venezuela deixa eu dar uma diminuída na minha foto aqui que eu acho que eu tô cortando um pouquinho aqui da foto aqui aí deixa eu diminuir mais um pouquinho aqui para todo mundo ver e assim o que eu participei de reunião lá pessoal a uh, uh, de dash dinheiro digital e, e, e encontros de empresas, negócios e serviços que queriam saber um pouco mais sobre tudo o que estava acontecendo nessa área de Dash, dinheiro digital e de criptomoedas é impressionante. Pronto, agora fica melhor aqui. O que, o que eu comi também lá, eu engordei acho que quase uns 10 quilos ah, de tanto que o pessoal quer que você coma comida local. Então isso aqui é parte da equipe, ganhei presentinho. Deixa eu ver aqui, as faltas mais interessantes. No outro dia fomos tomar café da manhã num botecão lá que aceitava a Dash. Né? O café da manhã lá também, excepcional. Ah, ah, paguei com dash. Fomos em outra loja também, no almoço, fui comer sushi que pagava com dash. Isso aqui é toda a parte de gravação. Isso aqui foi o fotógrafo que me mandou ah, todas as fotos dele, ah, deles lá na parte. Ah, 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 que eles, tudo que eu estava gravando, eles estavam tirando foto de tudo lá. Eu tenho mais foto aqui Não, não sei porque que as fotos estão de tamanho diferente. Aqui, vamos dar uma aumentada aqui. aí pronto. Pronto, agora... opa! Agora passou. Oh, cortou tudo ali. Cortou tudo ali, left. Pera aí, pessoal. Tô fazendo isso aqui ao vivo aqui agora, hein? Pronto. Tá vendo aqui, pessoal? Então, há bastante coisa legal. E eu tô fazendo vídeo de tudo isso. que, ó, ó. Tem até as propagandas do Petro aqui, né? O Petro tem propaganda em tudo quanto é lugar, mas não vende lugar nenhum lá na Venezuela, né? Ah, do, das, das agentes sociais que aceitam doação diretamente com Dash, direito de dinheiro digital, vários programas sociais na Venezuela que aceitam. E a doação, pessoal, é, é doação de um, dois dólares, que faz uma, uma diferença tremenda. né O que eu conheci de gente, de programa social, de empresa, negócio e serviço que aceita a Dash é, é impressionante. Hora do almoço, pagar sushi... Com Dash, lá na Venezuela. Fui visitar essa loja de eletrodoméstico. Os caras lá vendem geladeira, fogão, máquina de lavar, televisão. Tudo que você possa imaginar, você pode comprar com Dash, pessoal. É impressionante a, a loja no shopping de roupa que aceita Dash. É impressionante a quantidade de negócios que aceitam Dash na Venezuela. Aqui, ó, tem até um serviço de guincho. Isso aqui foi o mais legal, um serviço de guincho né, que aceita Dash dinheiro digital. Hora do jantar também, fomos em outro botecão que aceita Dash dinheiro digital. Ou seja, o pessoal está passando por uma crise de hiperinflação tão grande e mesmo com o preço das criptomoedas caindo, pessoal, a, a, a quantidade de negócios aceitando o Dash e é muito mais valoroso para eles, claro, aceitar... Dash, porque é um dinheiro muito mais estável do que é, é, você você continuar usando a moeda local é né? isso que o pessoal tem que entender da, da situação da Venezuela. Né? Um dólar está 2,8 milhões de bolívares. É muito dinheiro isso e está fora de controle. O governo não tem controle nenhum sobre nenhum gasto de nada, dos estados, dos municípios, de tudo. Isso aqui foi uma outra palestra que eu dei também ah, para o pessoal de pro uma equipe de jornalistas e assessores de imprensa ah, ah, na Venezuela para a revista. Depois disso aí eu fui convidado a dar entrevista de quase mais 10 canais de televisões. Ah, de televisão lá na Venezuela. A Hora do almoço também, de novo, pagar com 10 aqui. Tem, acho que, umas fotos ah, do evento aqui do meu estúdio que eu monto, os, os líderes comunitários. Ou seja, pessoal. Tenta, fui jantar, fui almoçar em outro restaurante, tá? Isso aqui é um restaurante mais turístico também que é aceita dash, né? Fui passear lá com o pessoal, fomos aqui na, numa numa associação de negócios, de uma incubadora de negócios também que está em conversa para começar a aceitar a dash. Então, ou seja, né? é, é é muita coisa acontecendo na área das criptomoedas e o pessoal só está especulando em relação a preço, dizendo que isso não funciona, dizendo que isso a, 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 não vai para frente e é mentira na Venezuela já começou essa revolução das criptomoedas tá aqui a prova de tudo isso passei uma semana lá gastando gastei quase todos os meus testes de tanto que eu passei de tanto que eu a a, a, a curti lá né e aqui eu também outro café de uma rede de cafés tipo um franz café que tem no Brasil né lá, essa aqui é a franca né Café que, que faz uns chás, uns bolos deliciosos. Outra entrevista para o canal de televisão, reunião do Dash Venezuela aqui com o pessoal a, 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 no escritório, eles alugaram o um escritório lá. Outra aqui, isso aqui é um, num, num, numa reunião de encontro de startup, de pessoal de food truck, né de, de, de comida de caminhão, comida de carro, que então vão começar a aceitar a Dash na Venezuela também. Ou seja, isso aqui eu é dentro do banheiro colocando a câmera para gravar uma entrevista no Dash Help. Os caras tem uma central telefônica que você pode ligar para tirar dúvida de de Dash, né? Só que é, é é impressionante. Eles vão contratar aqui uh, um brasileiro agora que fala português e você, se você tiver alguma dúvida sobre Dash, você liga até uma central telefônica que vai te esclarecer qualquer dúvida e baixar a carteira, a senha, backup e tudo mais ali, funcionando das segunda a sexta, das oito às cinco da tarde, né? Então aqui ó, tem a central telefônica. Só que é uma entrevista que eu fiz com a Eugênia também, que é a, a fundadora do Dash Venezuela, que literalmente ela é a única pessoa no mundo hoje que. Conseguiu implementar criptomoedas em um país inteiro. É impressionante, pessoal, o que está acontecendo e essa revolução que já começou, já, já, já começou na Venezuela. Eu aqui, claro, visitei as partes de classe média, classe média alta da Venezuela. Infelizmente, a Venezuela está passando por uma crise tremenda, aonde a, a população de classe D e classe E está em uma miséria constante, sem dinheiro. O programa de de cesta básica do governo, quase não funciona, muitas pessoas estão deixando a Venezuela por causa da hiperinflação, não tem dinheiro, não tem comida, não tem abastecimento, o único, uh, único recurso que o país tinha era venda de petróleo, o preço do petróleo caiu, não tem dinheiro entrando na Venezuela, ninguém quer fazer negócio com a Venezuela, porque a Venezuela não tem como pagar, pagar com o dinheiro de papel deles, que não vale nada, tá aqui ó, aqui ó, a prova, ó. aqui ó, notinha de dois bolívar e notinha de 20 mil bolívar, né ó, tá vendo ó, né? Isso aqui não vale absolutamente nada, esse dinheirinho de papel. Ou seja, o país está em crise e as criptomoedas são uma solução. O Dash, dinheiro digital, está presente na Venezuela. A revolução das criptomoedas já começaram lá. Mais de 300 negócios que aceitam Dash na Venezuela. Porém, na verdade, esse número nem é certo. São 300 negócios registrados. Hoje, existem outros negócios, empresas que já estão falando com outras empresas sem ao menos passar pela incubadora. Ah, no Dash Venezuela, que nem colocaram a listagem ainda no site, né, né, dizendo que aceita esse Dash, ou seja, tem muito mais empresa, negócio, serviço que aceitam Dash, inclusive tem duas fábricas lá que os caras estão em negociações para pagar o salário dos funcionários em Dash. Então pessoal, a revolução das criptomoedas já começou. Fique atento ao nosso canal para o mini documentário que eu vou fazer sobre a minha semana lá na Venezuela pagando absolutamente tudo com Dash dinheiro digital. Mais uma vez não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal Dash dinheiro digital. Eu sou Rodrigo Digital. Até a próxima. Hasta la revolución amigos. Tchau.